Olá pessoal, tudo bem? Muito prazer, eu me chamo Mariana Morgan, vim me apresentar para vocês. A partir de hoje estarei aqui no Instagram da Dr. Shoes apresentando um pouco melhor dos nossos calçados. Eu trabalho na área de moda e marketing, então vou aproveitar também, dar algumas dicas de looks para vocês, quando e onde usar os nossos calçados. E além disso, vou mostrar os nossos bastidores para vocês conferirem um pouquinho do que acontece no nosso dia a dia. Eu vou começar mostrando pra vocês esse modelinho de mocassim, que é aquela posta ideal pra gente ter no nosso guarda-roupa. Gente, ele combina desde um look mais casual pra você usar no seu dia de trabalho, ou também você pode elaborar mais um look pra usar no seu final de semana. E além disso, ele transita em diversas estações do ano. Esse modelinho é um modelinho todo feito de couro, na cor preta, modelinho croco, tem esses detalhes aqui na parte da frente. Além de ter esse detalhe em fivela, que é um charme. A palmilha dele é uma palmilha em PU anti-impacto, extremamente confortável. O solado é solado em gel, super flexível e extremamente leve esse calçado. Tenho certeza que assim que você colocar no pé, você não vai querer tirar mais. But I'm sorry, I don't pray that way.